dia, doutor Cassiano aqui. E a filha, a linda princesa. Doutor, ecoterapia, Câmara Municipal ajudando também. 40 atendimentos via SUS. Hoje é o primeiro Natal da ecoterapia. O senhor como presidente desse legislativo forte, qual que é a sua mensagem para a população de Três Lagoas e principalmente para os atendidos aqui? A mensagem de muita alegria, que 2023 seja um ano muito melhor para essas crianças, para toda a família, né? Que consigam aí manter o amor, o carinho, que o nosso prefeito Jorge Guerreiro, junto com toda a gestão, consiga manter todo esse atendimento de qualidade da ecoterapia. Muito bacana, só temos aqui que admirar mesmo. Agora eu trago um pedido da população. Falaram, nos avisaram que o senhor estaria aqui, pediram, peço ao doutor Cassiano para tentar aumentar o número ano que vem, porque em agosto, doutor, no dia 9 de agosto, dia da ecoterapia, o prefeito lançou 40 vagas aqui com parceria com o SUS. Em 15 dias, as 40 vagas foram preenchidas. E o pessoal está pedindo para o senhor dar uma força agora para aumentar em 2023. Podemos contar com essa força? Sem dúvida, podemos contar com toda a Câmara Municipal, com todos os vereadores. Estamos agora fazendo um repasse do duodécimo. Do décimo significativo da economia do legislativo. Quantos milhões, doutor? Tem aproximadamente 10 milhões de reais. Maior retorno, então. E temos aí a possibilidade do nosso prefeito direcionar alguma coisa para que possa aí estar acalentando ainda mais essas famílias. Tá certo.